acelerado, sim, mais um sonho antigo vai se tornar realidade. Essa frase que o Rubinho falou no primeiro vídeo do Acelerados está se concretizando hoje. O meu sprintão, o nosso sprint race, vai para a volta rápida. E olha, dando um pouquinho de bastidores, o Rubinho já deu umas voltas de aquecimento e eu confesso que eu estou arrepiado de ver o bicho aí na sua mão, Vitor. Olha, eu tô emocionado, principalmente porque esse aqui é um amigo já de tanto tempo, já tivemos junto em tantas coisas. E eu vou te falar, o Brasil precisa, o automobilismo precisa de gente com coragem, como ele teve de colocar uma categoria, enfrentar todos os desafios, né? Para mim, eu confesso, antes de passar para você, eu confesso que a única coisa que me incomoda é o nome ali do piloto. Tá demorando, O número é legal. Acho que vão ser várias afinal. Mas me conta, como é que é para você estar aqui no Acelerados também, para a gente divulgar, porque é uma categoria o máximo. Eu fico de olho nos pilotinhos de kart que você pega, que eu vejo o talento, mas é a transformação, é a passagem do kart para algo maior, para pista, divisão, como é que é? Exatamente, é o que a gente viveu a vida inteira ligado ao automobilismo, desde o meu pai, depois do meu irmão, e depois eu correndo, envolvido também nesse esporte que a gente tanto ama, que a gente via a necessidade de ter uma categoria mais acessível para quem sai do kart e até para quem já sai dos metropolitanos, dos campeonatos regionais que tem, e busca algo mais, né? Busca estar na Stock Car hoje, disputar com você, disputar comigo no passado até. Enfim, o maior prazer que a gente sente realmente é poder ver essa molecadinha passando aqui, indo para as categorias e sai da sprint, porque é um carro como a gente que faz todos os carros é muito equilibrado. Então, uma certeza que a gente tem, o piloto que sai da sprint, ele sai muito preparado para estar na outra categoria, seja na Stock Light, no Brasileiro de Marcas e futuramente na Stock Car, como já tem piloto lá, que é o caso do Guilherme Sala. E eu vou confessar para você, eu quando vi esses dois meninos guiando aqui a primeira vez, achei que eles iam dar um trabalho danado, mas eles estão indo bem lá, eles, né, vão, rapaz? Bem, eles postam sambadinho. Eles têm que estar no pódio, não é possível. Ó, elogio assim não é todo dia, vamos continuar, deixa rolar o elogio aí. O pior que os caras vão bem, até me arruma problema com os outros pilotos que falam, pô, como é que esses caras aceleram desse jeito? Eu falo, galera, veja bem, os caras estão sempre testando o carro, andam um carro tração dianteira, tração traseira, carro de corrida, eles têm muito mais bagagem que vocês, é professor, né? Professor bom também, né? Como diz o Castro, te amo. Isso aqui me liga toda hora, o S do Senna, pega a zebra, como? Você lembra, né, que eu te mandei? Eu tô ocupado, chefe, eu tô ocupado. De bobo, Tiagão, a gente só tem a cara e o jeito de andar, como diz o Castro, né? A galera pergunta, pô, mas o Rubinho ensina vocês? O Rubinho nunca pegou uma lousa e desenhou nada. Mas o poder de observação aqui, sim, é muito grande. E uma hora ou outra eu mando uma mensagenzinha ali. Essa aqui se abre mais, essa aqui se abre menos. Mas também não tem milagre, né? A gente também dá nossas porradinhas ali. Agora, muito legal. Sprint, o slogan é verdadeiro, né? Um carro de corrida ao seu alcance. Muito bacana a gente poder estar participando, evoluindo. A gente vê a evolução de vários pilotos que chegam de fora. O carro é um carro de corrida mesmo. Não é fácil a tocada, mas o pessoal vai pegando. Dizem que o Sprint Race evoluiu demais, né, nos últimos anos, mas parece que a maior evolução foi hoje com a troca da peça que fica entre o volante e aqui o banco desse 09. Eu, como vocês sabem, vocês do Acelerados e nós aqui, para mim é um grande prazer qualquer tipo de carro. Eu nem olho muito. Quando eles me mandam o script lá, como é que vai ser, o schedule, eu não olho muito para eu chegar aqui e ter a emoção de sentir o que tem de carro. Desde o Fusquinha 69 que vocês trouxeram para cá até o Porschão 918, que foi o máximo, eu curto demais. Então, gostaria de parar de falar e andar. Bora, vamos ver quanto vira o nosso sprintão. Nosso sprintão é um protótipo puro sangue de corrida, construído a partir de um chassi tubular. Ou seja, não é baseado em nenhum modelo de rua. O motor central traseiro é o 3.6 V6 de origem GM, utilizado na geração anterior do Camaro, por exemplo, e afinado aqui para 270 cavalinhos. O câmbio é um sequencial de 6 marchas, construído pela Renault Sport para a antiga Fórmula Renault. A suspensão possui braços horizontais, como em um Fórmula, e o piloto vai posicionado exatamente no meio do carro, também como em um Fórmula. Essas características fizeram da Sprint Race uma espécie de, digamos, Fórmula 3 do turismo no Brasil, ou seja, o passo lógico para a molecada que sai do kart e usa a Sprint como trampolim, primeiro para a Stock Light
e depois para realizar o sonho de se profissionalizar na principal categoria do nosso país, a Stock Car. Na temporada desse ano, esse é o perfil de pilotos como os jovens Diego Ramos, Rafa Campos, Bruno Bertoncello e Luiz Túrmina, que batem roda com o Gerson na categoria Pro. Mas o fato do Sprint ser um carro tão tesão de guiar atrai também veteranos com ampla experiência em outras categorias brasileiras. Nomes como Cal Machado, Jorge Garcia e Caê Coelho, que trocam tinta comigo na categoria GP para pilotos acima de 28 anos. Na prática, com carros idênticos para todo mundo, as corridas da Sprint costumam ser mesmo um pega pra capar entre todos os 15 carros que formam o grid. Pelo menos sair do carro eu sou melhor, velho. Oh, rapaz, tem, não sei onde pisar, velho. O carro do Cássio, depois ele vai falar, afundou ali, ó. Porque afundou, o sei lá estocão onde... é primeiro aqui, aí abaixa a cabeça, né? É outra história pra entrar. O Sprint é central, né? Tem uma distância grande pra chegar no... Todo carro de corrida tem sua particularidade pra entrar e sair. Não adianta, né? Desde o monoposto... O carro hoje o Fórmula 1 com aquele ralo lá deve ser mais... Nossa, difícil também pra sair, ser, né? Então, olha, mas eu vou te falar... É uma emoção, não, assim, o carro de corrida em si, ele tem as suas peculiaridades, ele tem um modo. É importante a gente falar que se eu passar mais 10 minutos aqui, vou falar pro Thiago, dá mais um toquinho aqui, dá um toquinho lá. O carro chegou e é desse jeito que a gente faz, como todos os outros carros. Desliga, vai. Esse aqui tem pneu slick, um pneu durinho que você estava falando, então tem que aquecer. Eu dei duas voltas para poder fazer essa volta. Então, tá no limite desse momento, mas se ficar aqui, carro de corrida sempre vai abaixar. Mas um grande barato. Vamos lá, o Dudu, que tá andando de Fórmula 4 hoje. Se ele chegasse aqui para sentar, é um passo à frente até do Fórmula 4. Mas é um passo depois do kart. E é isso que você tá tentando promover. Isso que é a coisa legal. Um cara novinho, 15, 16 anos, tentando se aproximar de um mundo que ele sonha. Então aqui é um bom princípio. Eu me diverti. Quanto virou? Vamos falar do que interessa. Tempo de volta e o nosso palpite estava certo. Virou abaixo de um minuto. Com tempo de 59.701, nosso sprint, vejam só, bateu o V8ão do Stock Car de dois lugares, usado para fins promocionais, por meio décimo. O que é o carro de corrida, né? Com aerodinâmica, com pneu slick. Para você ter esse tempo de volta num carro de rua, você tá falando de R$1 milhão. Porsche 911 Turbo, Mercedes AMG GTS. Ah, né? E estamos falando de um carro com 270 cavalos, né? Então, ainda assim, são 200 cavalos a menos do que um Stock Car, em média, né? A gente tá, depende da borboleta ali, de tudo, mas... O que é o principal? É um carro de corrida. Então o cara vai chegar, vocês sentiram isso, né? O cara que chega, opa, eu achava que eu andava bem num track day. Esse é um carro de corrida aqui mesmo. Muda tudo. Muda, né? Muito. Você tá centrado, aquela coisa toda. Como é que foi pra você ver o... É emocionante. O filhão. E quando a gente viu vocês já saindo do box, né? Os comentários que a gente ouve em volta, você fala, nossa, como um carro de corrida é uma adrenalina arrepia, diferente, né? Arrepia, né? E todo mundo já veio correndo na mureta pra ver o que tava acontecendo. Pra mim é um prazer poder colocar ele aqui no programa, que eu sempre fui muito fã, né? Depois a gente acabou se tornando amigo. Seu amigo a gente é antes de tudo isso, né, Rubens? E você sabe o carinho e a pessoa que se significa para mim como amigo, irmão, enfim, tudo aquilo que qualquer piloto sonha em ser um dia, sonha em ser um Rubens Barrichello. Que então, é isso. Você andar num sprint até embrulha a minha voz. É um amor. O amor é muito grande, não só
por você, mas pela família, por tudo que você proporciona, por tudo que vocês trouxeram, né? Então, é um orgulho muito grande pra gente também. Obrigado por aturar esses dois lá, né? Eu vejo lá a postagem, eu vejo o pódio, de vez em quando eu tenho vontade de perguntar se você tá dando um jeitinho, mas, enfim, não, os caras estão andando, os caras estão andando bem. É um orgulho pra mim também que a primeira vez que a gente chegou aqui, a gente falava em média, brincando, que vocês estavam uns 2 segundos atrás, e é isso, é aquilo. Mas eles são vivos e eles vão aprendendo que não é só uma coisa de virar de tudo, é o processo mental que você chega para uma pista, de como você associa isso com a tua vontade. Os dois guiam moto você tem que ter ainda mais coragem para fazer, então é um processo todo, né? Eu já vi vocês guiando um vídeo de chuva, de isso, de noite, né, em Curitiba, enfim. Muito legal. Vocês estão de parabéns também. Normalmente quem se emociona nos vídeos acelerados é o Rubinho, mas eu tô hoje pedindo também aqui aquele like, aquele comentário de vocês, porque é a audiência de vocês que tornou isso tudo possível e particularmente para mim, eu tive o privilégio, Gerson, de ser o meu carro e não o seu, mas eu tenho certeza que o seu sentimento é parecido. Muito ter total. Aqui hoje um carro de corrida com o meu nome sendo pilotado por você e o feedback técnico que você estava passando até fora da câmera algo assim que o Acelerado se tornou possível e é muito emocionante. E se o Acelerado se tornou possível é porque vocês tornaram possível. Então, nosso muito obrigado de coração. Todo mundo aí, valeu. Desde a primeira vez que a gente veio na pista, a gente vai construindo sonho sobre sonho. Aquela história do sonho antigo virando realidade. Eu tive a oportunidade de ir na oficina da Sprint recentemente. Vi como os caras são apaixonados pelo que fazem. Você, a gente não precisa nem dizer, a gente acompanha isso no dia a dia. Então, toda essa junção aqui me enche os olhos de lágrimas, me dá muito orgulho do que a gente construiu. Graças a vocês, galera. Obrigado. O carro era dele, mas nem por isso eu deixei de pegar a gramiola ali, que aquela é nossa. Valeu, acelerados. Galera, tô dentro do Sprint Race sem capacete. Vou levar ele de volta pro Monster, que acabou de rolar a volta rápida do Rubinho. Sensacional. Desligando o motor aqui, vocês viram até que eu me empolguei e gritei que soda, porque eu tô com muita sede do calor aqui. Mas, Eri, tem uma sugestão pra Sprint Race. Temos que correr de capacete aberto, porque você ouve o ronco do motor muito mais e você vê o sorriso no rosto de quem tá guiando também. Legal. Valeu demais.